finalizando a carreira, eu vou fazendo aqui as últimas três correntes e vou prender com um ponto baixíssimo nessa primeira corrente que tenho logo após o ponto baixo, onde iniciamos a carreira. Então, finalizamos aqui a carreira de número 14. Nela, nós ficamos com quatro pontos altos em relevo. Aqui em cada uma das laterais do bloco, e temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis alças e cinco pontos baixos. Entre os blocos, fizemos três correntes de separação. Para começar agora a carreira de número 15, eu vou começar fazendo aqui nesse primeiro ponto de base apenas um ponto baixo em relevo. Então, passo a minha agulha aqui por trás do ponto, conduzo o fio, formo aqui um ponto baixo em relevo. Vou passar direto para o próximo ponto de base e faço um ponto alto em relevo. É como se tivéssemos feito aqui um bloquinho de dois pontos altos em relevo fechados juntos. Então, não fizemos aquela corrente depois do ponto baixo em relevo, ok? Vou passar para o próximo ponto de base, faço um ponto alto em relevo. No próximo ponto de base, vou fazer um aumento. Então, aqui dentro, aqui nesse ponto de base, vou fazer dois pontos altos em relevo. Faço duas correntes, vou saltar essa primeira alça e passo para a próxima, prendo com um ponto baixo. Faço duas correntes, na próxima alça, prendo com um ponto baixo. Duas correntes na próxima alça, prendo com um ponto baixo. Duas correntes na próxima alça, prendo com um ponto baixo. Faço duas correntes, vou saltar essa última alça, vou passar para o ponto alto em relevo e vou fazer aqui dois pontos altos em relevo. Então, aqui eu fiz um aumento. No próximo ponto alto em relevo que tenho na base, faço outro ponto alto em relevo. No próximo, ainda tenho dois pontos aqui na base, e aqui eu faço uma diminuição. Então, vou para o próximo ponto, faço ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada, a outra deixei na agulha. Passo para o próximo ponto, faço ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais uma e fecho todos juntos. Então, ficou dessa forma. Nessa carreira, você continua fazendo os pontos aqui na lateral, só que você faz uma diminuição no começo, um aumento aqui na parte interna. Na outra lateral, o aumento na parte interna, uma diminuição no final. E aqui na parte interna ficaram uma, duas, três, quatro, cinco alças. Então, diminuímos uma alça e temos quatro pontos baixos. Nós vamos formando aqui um abacaxi. Ele cresceu aqui e agora ele vai diminuir. Vamos formar uma ponta aqui. Então, nós vamos diminuir nas próximas carreiras. Eu vou fazer novamente para você ver no próximo bloco. Para passar de um bloco para o outro, nessa carreira, eu vou fazer quatro correntes. Então, fiz uma, duas, três, quatro. Vou passar agora para o próximo bloco. Já vamos começar com a diminuição. Então, passo para o ponto alto em relevo, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo ponto, faço ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. Passo para o próximo ponto, faço um ponto alto em relevo. No próximo ponto, eu vou fazer um aumento. Então, aqui eu vou fazer dois pontos altos em relevo.
Então, fica assim, uma diminuição em 2 pontos, depois faça um ponto alto em relevo e depois faça um aumento. 2 pontos altos em relevo no mesmo ponto de base. Faço 2 correntes, salto a primeira alça, vou para a segunda e prendo com 1 ponto baixo. 2 correntes na próxima alça, prendo com 1 ponto baixo. 2 correntes na próxima alça, prendo com 1 ponto baixo. 2 correntes na próxima alça, prendo com 1 ponto baixo. Então, fica 1, 2, 3, 4 pontos baixos aqui na parte interna. Agora, eu vou fazer 2 correntes, salto a próxima alça, vou para o ponto alto em relevo e faço aqui 2 pontos altos em relevo. No próximo ponto alto em relevo, faço 1 ponto alto em relevo. Tenho 2 ainda aqui, vou fazer agora a diminuição. Então, passo para o próximo ponto, faço 1 ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada, a outra ficou na agulha. Passo para o próximo ponto, faço 1 ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com 3 laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. Para passar de um bloco para o outro, faço 4 correntes. Então, essa aqui é a sequência dessa carreira de número 15. Eu vou fazer sempre a mesma sequência e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, fiz aqui as últimas 4 correntes. Agora eu venho aqui no bloquinho onde iniciamos com a diminuição. Vou pegar aqui as 2 alcinhas e vou fazer um ponto baixíssimo. Então, finalizamos aqui a carreira de número 15. Ficamos aqui nos blocos com uma diminuição, um ponto alto em relevo, 2 pontos altos em relevo, depois 1, 2, 3, 4, 5 alças. Na outra lateral, um aumento, são os 2 pontos altos em relevo. No outro ponto, um ponto alto em relevo, depois uma diminuição. E para passar de um bloco para o outro, 4 correntes. Finalizamos a carreira 15. Agora vamos começar a carreira de número 16. Para fazer a carreira de número 16, eu vou começar fazendo um ponto baixo em relevo aqui no bloquinho. Então, passo a minha agulha aqui por trás do bloquinho, conduzo o fio e formo um ponto baixo em relevo. Vou passar para o próximo ponto e faço um ponto baixo em relevo. Então, já estamos começando fazendo uma diminuição, pois eu fiz aqui apenas um ponto baixo no bloquinho, ok? Agora, eu vou passar para o próximo ponto e faço um ponto alto em relevo. E no próximo ponto, vou fazer novamente um aumento. Então, aqui faço 2 pontos altos em relevo. Então, ficou aqui um bloquinho novamente, no começo com a diminuição, no outro ponto, um ponto alto em relevo, e no outro, 2 pontos altos em relevo, que é o aumento. Faço as 2 correntes, novamente vou saltar a primeira alça, então na segunda alça, prendo com 1 ponto baixo, faço 2 correntes, passo para a próxima alça, prendo com 1 ponto baixo. 2 correntes na próxima alça, prendo com 1 ponto baixo. 2 correntes, vou saltar a última alça, passo para o ponto alto em relevo e faço um aumento. Então, aqui vou fazer 2 pontos altos em relevo. No próximo ponto, faço um ponto alto em relevo. E agora, eu fiquei aqui na base com o bloquinho e depois o. E aqui, um ponto alto em relevo. Então, aqui eu vou fazer uma diminuição.
Então, aqui no próximo ponto, faço um ponto alto em relevo, fecho apenas a primeira laçada, a outra ficou na agulha. Passo pro bloquinho que tenho na base, que são os dois pontos altos fechados juntos. Então, aqui eu vou pegar aqui os dois pontos do bloquinho, faço um ponto alto em relevo, fiquei com três laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. Então, aqui no meio ficou uma, duas, três, quatro alças dessa vez. Para passar de um bloco para o outro, dessa vez são cinco correntes. Então, faço uma, duas, três, quatro, cinco. Vou para o próximo bloco. Aqui na base eu tenho um bloquinho fechado junto. Então, passo a minha agulha aqui por trás do bloquinho, faço um ponto alto em relevo. Fechando apenas a primeira laçada, passo para o próximo ponto de base, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. No próximo ponto, faço um ponto alto em relevo. No próximo ponto, eu faço o aumento, então aqui faço dois pontos altos em relevo. Agora, duas correntes, salto a primeira alça, a partir da segunda, prendo com um ponto baixo. Duas correntes na próxima alça, um ponto baixo. Duas correntes na próxima alça, um ponto baixo. Duas correntes, salto aqui a última alça, vou para o ponto alto em relevo, então aqui no primeiro, vou fazer o aumento, então são dois pontos altos em relevo. No próximo, faço um ponto alto em relevo. Agora eu já faço a diminuição, então no próximo ponto, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo ponto, que é aqui onde eu tenho os dois pontos altos fechados juntos. Pego aqui os dois pontos do bloquinho, faço um ponto alto em relevo fechado junto, fiquei fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais uma, fecho todos juntos. E faço cinco correntes para passar de um bloco para o outro. Então, essa aqui é a sequência dessa carreira. Aqui nas laterais é basicamente o mesmo. Então, você fez uma diminuição, um ponto em relevo e depois mais dois pontos altos em relevo. Apenas aqui no meio é que você vai ter novamente menos alças dessa vez. São apenas três pontos baixos e quatro alças. Então, vou completar a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, depois de fazer aqui as últimas cinco correntes, eu vou prender com um ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto alto em relevo que fizemos. Nós iniciamos aqui a carreira com um ponto baixo e um ponto alto em relevo, aqui no alto do ponto alto em relevo. É que você prende com um ponto baixíssimo. Então, ficou dessa forma. Finalizamos aqui a carreira 16. Na carreira 16, nós fizemos uma diminuição, depois um ponto e depois um aumento, que são os dois pontos, sempre pontos altos em relevo, em uma lateral e na outra. E aqui no meio ficaram três pontos baixos, quatro alças. E de um bloco para o outro ficaram cinco correntes, certinho? Então, para começar a carreira 17, eu vou fazer essa mesma sequência que fizemos aqui. Então, vamos iniciar já fazendo aqui um ponto baixo no bloquinho que temos na base, um ponto baixo em relevo. Passo para o próximo ponto e faço um ponto alto em relevo.
Então, o ponto baixo mais o ponto alto em relevo é como se já tivéssemos aqui dois pontos altos em relevo fechados juntos, ok? Passo para o próximo ponto que tenho na base e faço um ponto alto em relevo. E no próximo ponto, faço o aumento. Então, aqui vou fazer dois pontos altos em relevo. Então, é a mesma sequência da carreira passada. Como nós vamos fazendo o aumento aqui, você vai percebendo que já vai ficando, já crescendo e ficando bem oval aqui essa parte interna, certinho? Faço as duas correntes. Salto a primeira alça, na segunda alça, prendo com um ponto baixo. Faço duas correntes, passo para a próxima alça, prendo com um ponto baixo. Faço duas correntes, salto aqui a próxima alça, vou para o ponto alto em relevo e vou fazer aqui um aumento. Então, faço dois pontos altos em relevo. Passo para o próximo ponto de base, faço um ponto alto em relevo. Nos próximos pontos, eu tenho aqui um ponto alto, um bloquinho. Então, aqui eu vou unir os dois já fazendo uma diminuição. Então, no próximo ponto, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o bloquinho, faço um ponto alto em relevo. Fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. Então, ficou assim. Aqui no meio vão ficar dois pontos baixos e três alças. Diminuímos um pouco mais o meio. Agora, eu vou fazer quatro correntes. Venho aqui no meio da alça. E vou fazer dois pontos altos. E mais quatro correntes. Então, diferente das outras carreiras que vimos fazendo alças com apenas com as correntes, nessa são quatro correntes, dois pontos altos e quatro correntes, ok? Depois de fazer as últimas quatro correntes, eu vou voltar a fazer a mesma sequência. Passo aqui para o bloquinho e faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo ponto, faço ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com três laçadas na agulha. Faço mais um e fecho todos juntos. No próximo ponto, um ponto alto em relevo. No próximo ponto, faço o aumento. Então, são os dois pontos altos em relevo. Duas correntes, salto a primeira alça. Na próxima, faço um ponto baixo. Duas correntes. Passo para a próxima alça, prendo com um ponto baixo. Duas correntes, salto a última alça, passo para o ponto alto em relevo. E aqui nele vou fazer o aumento. Então, faço aqui dois pontos altos em relevo. No próximo, faço um ponto alto em relevo. No próximo, faço ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo ponto, faço ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. Então, fica assim. Quatro correntes, passo para a alça, faço dois pontos altos. E mais quatro correntes. Então, essa aqui é a sequência da carreira 17. Eu vou fazer a mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você.
Já finalizando a carreira, depois de fazer aqui as últimas quatro correntes, eu vou vir aqui no primeiro bloquinho que iniciamos, que é aqui o ponto baixo e o ponto alto em relevo. Então, aqui no ponto alto em relevo, eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Então, ficou dessa forma. Finalizamos aqui a carreira 17. Nela, nós continuamos a ter aqui na lateral do bloco uma diminuição, um ponto e depois um aumento, que são os dois pontos no mesmo ponto de base, em uma lateral e na outra. São sempre pontos altos em relevo. E aqui no meio ficaram dois pontos baixos e três alças. Aqui, passando de um bloco para o outro, ficaram quatro correntes, dois pontos altos e quatro correntes. Certinho? Agora, vamos iniciar a carreira 18. Eu vou iniciar também fazendo aqui um ponto baixo em relevo nesse primeiro bloquinho. Então, passo a minha agulha aqui por trás, conduzo o fio e faço o ponto baixo em relevo. No próximo ponto, vou fazer um ponto alto em relevo. E assim nós temos aqui a primeira diminuição, ok? No próximo ponto, vou fazer um ponto alto em relevo. E no próximo ponto, faço apenas um ponto alto em relevo. Não vou fazer o aumento, apenas iniciamos com a diminuição, depois fazemos um ponto e depois um ponto, ficando assim. Agora vou fazer apenas uma corrente. Aqui no meio já vamos fazer diferente que estávamos fazendo também nas outras carreiras. Então, aqui na alça do meio, salto a primeira alça. Na próxima, vou fazer cinco pontos altos. Então, já fiz aqui quatro pontos, cinco, são cinco pontos altos. Retiro aqui a laçada, retiro a agulha da laçada, alongo um pouquinho a laçada, volto no primeiro ponto, pego novamente a laçada, conduzo aqui por dentro, formando um ponto pipoca. Faço uma corrente apenas. Salto a próxima alça, então já vou para o ponto alto em relevo e vou fazer um ponto alto em relevo, lembrando que não vamos fazer aumento, apenas um ponto alto. Passo para o próximo, faço um ponto alto em relevo. Agora eu vou fazer novamente uma diminuição. Então no próximo ponto, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo bloquinho, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Faço mais uma laçada e fecho todos juntos. Então, vai ficar dessa forma. Agora, vou fazer quatro correntes. Passo aqui para a alça, onde eu tenho os dois pontos altos. No primeiro, eu vou fazer dois pontos altos. Agora, faço cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. No próximo ponto alto que tenho na base, também faço dois pontos altos. Então, fica assim. Novamente faço quatro correntes. Vou passar agora já para o próximo bloco. Vamos fazer a repetição aqui dessa mesma sequência. Então, no primeiro ponto, que é aqui onde eu tenho um bloquinho, vou fazer um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo ponto, faço ponto alto em relevo,
Fechando apenas a primeira laçada, fiquei com três laçadas na agulha, faço mais uma e fecho todos juntos. Passo para o próximo ponto, faço um ponto alto em relevo. No próximo ponto, também faço um ponto alto em relevo. Faço uma corrente, salto a primeira alça, na segunda, vou fazer 5 pontos altos. Retiro a agulha aqui da laçada, venho aqui no primeiro ponto, pego novamente a laçada, conduzo aqui por dentro, formando ponto pipoca. Faço uma corrente. Passo para o próximo ponto alto em relevo e faço um ponto alto em relevo. No próximo, um ponto alto em relevo. No próximo, um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo ponto, que é o bloquinho de dois pontos altos fechados juntos. Nele faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais uma, fecho todos juntos. Faço quatro correntes, passo para o ponto alto que tenho entre os blocos e faço dois pontos altos. Cinco correntes. No outro ponto alto, faço mais dois pontos altos. E mais quatro correntes. E depois você já vai reiniciar no próximo bloco. Então, vai ficar dessa forma. Eu vou fazer a mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira. Depois de fazer aqui as últimas quatro correntes, eu vou vir aqui no primeiro bloquinho, então venho aqui nesse primeiro ponto alto em relevo e vou fazer um ponto baixíssimo. Finalizamos aqui a carreira de número 18. Nessa carreira 18, nós temos aqui nos blocos uma diminuição, depois você tem dois pontos altos, um em cada ponto de base, pontos altos em relevo. Aqui no meio ficou uma corrente, uma pipoca, uma corrente. Na outra lateral, dois pontos altos em relevo, um em cada ponto de base, depois uma diminuição. Na alça que entre os blocos, você tem quatro correntes, dois pontos altos, cinco correntes ao meio, dois pontos altos, quatro correntes, ok? Agora vamos iniciar a carreira 19. Para fazer a carreira 19, eu já começo fazendo uma diminuição. Então, aqui nesse bloquinho, eu vou fazer um ponto baixo em relevo. Passo para o próximo ponto e faço um ponto alto em relevo. Então, é como se já tivéssemos começado aqui com um bloquinho de dois pontos altos em relevo fechados juntos. No próximo ponto alto em relevo, faço um ponto alto em relevo. Então, dessa vez, diminuímos um pouquinho mais aqui a lateral. Agora eu vou passar aqui para o meio do ponto pipoca e vou fazer um ponto alto. Não vou fazer nenhuma corrente, apenas um ponto alto aqui no meio do ponto pipoca. Vou passar já para outra lateral. No ponto alto em relevo, faço um ponto alto em relevo. E agora já vou fazer uma diminuição. Então, no próximo ponto, faço ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo ponto, que é esse bloquinho de dois pontos altos em relevo, fechados juntos. Então, nele também faço
um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais um e fecho todos juntos. Então, vai ficar uma diminuição, um ponto alto em relevo, um ponto alto em relevo e uma diminuição. Dessa forma. Agora, vou fazer cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou passar aqui para esse V duplo que tenho na base. No primeiro ponto alto, faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, também faço dois pontos altos. Na alça aqui ao meio, essa alça de cinco correntes, eu vou trabalhar aqui seis pontos altos. Então, já fiz três, quatro, cinco e seis. No próximo ponto alto que tenho na base, faço dois pontos altos. E no próximo ponto alto, também faço dois pontos altos. Então, você tem aqui um bloco com 14 pontos altos ao todo. Quatro em uma lateral, seis ao meio, quatro na outra lateral. Faço novamente cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco. Vou passar já para o próximo bloco, onde eu tenho os pontos altos em relevo. No primeiro bloquinho, vou fazer aqui um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo ponto, faço ponto alto em relevo, também fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais uma, fecho todos juntos. No próximo ponto, faço um ponto alto em relevo. No ponto pipoca, passo a minha agulha aqui pelo meio dele e faço aqui um ponto alto. Passo para o próximo ponto alto em relevo e faço um ponto alto em relevo. No próximo, faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo ponto, que é o bloquinho de dois pontos altos em relevo fechados juntos. Nele, eu também faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com três laçadas, faço mais uma, fecho todos juntos. Faço cinco correntes, passo para o V duplo que tenho na base. No primeiro ponto alto, faço dois pontos altos. No segundo ponto alto, dois pontos altos. Na alça do meio, faço seis pontos altos. No próximo ponto alto, faço dois pontos altos. E no próximo, que é o último ponto que tenho na base, faço dois pontos altos. E agora, cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, já fizemos duas vezes aqui a mesma sequência. Então, vai ficar dessa forma. Eu vou fazer a mesma sequência por toda a carreira e volto finalizando com você. Já finalizando a carreira, depois de fazer aqui as últimas cinco correntes, eu venho aqui no primeiro bloquinho que iniciamos. Como nós sempre iniciamos com o ponto baixo e depois o ponto alto, então venho aqui no ponto alto. E fecho aqui com um ponto baixíssimo. Então, nós finalizamos aqui a carreira 19. Nessa carreira, nós fizemos aqui nesse bloco onde vamos formando a folha,
Nós temos uma diminuição e depois um ponto alto, sempre dos pontos altos em relevo. Na outra lateral, a mesma coisa. Um ponto alto, uma diminuição. Aqui no meio do ponto pipoca, fizemos um ponto alto. Aqui, onde nós tínhamos um V duplo, agora já virou um leque. Eu tenho aqui 14 pontos altos. Entre eles, 5 correntes, 5 correntes, ok? Para começar agora a carreira de número 20, nós vamos começar fazendo a diminuição. Então, aqui no bloquinho, passo o ponto aqui, a minha agulha por trás, conduzo o fio e faço um ponto baixo em relevo. Vou aqui para o próximo ponto alto em relevo, vou fazer um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. A outra eu deixo na agulha. Passo aqui para o ponto alto, que tenho aqui do ponto pipoca. Vou fazer também um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. A outra ficou na agulha. Passo para o próximo ponto alto em relevo, já na outra lateral. Faço o ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. A outra ficou na agulha. Passo para o próximo bloquinho, onde eu tenho aqui os dois pontos altos em relevo fechados juntos. Faço o ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com cinco laçadas na agulha. Vou fazer mais uma laçada e fecho todos juntos. Então, estamos fechando essa parte de cima aqui. Então, fizemos os cinco pontos fechados todos juntos. Agora, eu vou passar aqui para o meu leque de pontos altos. Para passar para lá, eu vou fazer seis correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui no leque de pontos altos, eu vou trabalhar pontos altos em baixo relevo, que é aquele que vai ficar com a curvinha aqui para frente. Então, para fazer isso, eu vou passar a minha agulha aqui antes do ponto alto, volto com ela aqui por trás, conduzo o fio. Então, o fio passa aqui na frente do ponto. E agora eu faço o ponto alto e uma corrente de separação. Passo para o próximo ponto, faço também um ponto alto em relevo e uma corrente de separação. No próximo ponto, um ponto alto em relevo, uma corrente de separação. Então, vou trabalhar nos 14 pontos que tenho aqui na base. Sempre um ponto alto em relevo, em baixo relevo, em cada um deles, e uma corrente de separação. Então, a minha agulha passa aqui de trás para frente, volto com ela na parte de trás, conduzo o fio e formo o ponto alto em baixo relevo. Uma corrente de separação no próximo ponto. Um ponto alto em baixo relevo. E faço isso aqui por todos os 14 pontos altos. Já fazendo aqui o último ponto alto em baixo relevo, você vai ter esse efeito aqui. Fica aqui um efeito muito bonito no tapete. Então, são 14 pontos altos em baixo relevo, sempre separados por uma corrente. Agora, nós vamos voltar a trabalhar aqui no bloco da folha. Eu vou fazer seis correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Passo aqui para o primeiro bloquinho, faço aqui um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo ponto. Faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Nesse ponto alto que tenho aqui em cima do ponto pipoca, também faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo ponto, faço um ponto alto em relevo,
fechando apenas a primeira laçada. Passo para o próximo ponto, que é o bloquinho de dois pontos fechados juntos. Faço um ponto alto em relevo, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com seis laçadas aqui na agulha, faço mais uma e fecho todos juntos. Então, fica dessa forma. Faço as seis correntes. Passo aqui para o leque de pontos altos e vou trabalhar um ponto alto em relevo em cada ponto que tem um ponto alto em baixo relevo, em cada ponto que tenho na base e entre eles vou fazendo sempre uma corrente de separação. Então, vai ficando assim. Ok? Essa aqui então é a sequência dessa carreira 20. Eu vou fazer sempre a mesma sequência aqui por toda a carreira e volto finalizando com você.